Boa noite. Hoje eu estou fazendo um tutorial aqui, vou tentar ser bem breve, no Ketron SD1, tá, o teclado, como conectar via cabo MIDI no Kontakt, tá? Hoje nós vamos usar sampler. Vamos lá. Eu estou usando esse cabo aqui, ó, que é o Prelude, tá? Como vocês podem ver ali, ó, ele tem o cabo IN e o cabo OUT, tá? O outro é o cabo USB que vai entrar no seu computador, notebook, enfim, tá? Esses dois cabos, eles vão entrar invertido no teclado. Invertido como? Vamos lá. O cabo OUT, né, onde está escrito OUT lá no na no na ponta lá do Prelude, você vai o cabo OUT encaixar na entrada IN do teclado. A entrada IN do cabo vai entrar na saída OUT aqui, ó, do teclado, certo? Então tá, vamos lá para a configuração. Eu selecionei aqui três timbres, tá? Então vamos lá. Você vai, ao você ligar o teclado, plugou direitinho o cabo, colocou já ele aqui, ele já apareceu aqui para você nas configurações, ó. Tá, ó, Prelude. Escolheu a porta que você quer, tá? A saída você pode deixar assim também, ó. Eu coloquei on, né, a saída aqui também. Vamos fechar aqui, já escolhi os três timbres, né? Eu selecionei, vocês podem ver, ó. Tá tudo embaralhado aqui, né? Ó, esse aqui tá no 2, esse aqui tá no 1, e esse aqui tá no 3. Eu peguei um pad, um piano e um Rhodes, tá? Pra gente fazer aqui, ó. Aí na configuração do teclado, você vem aqui onde está escrito MIDI, tá? No F6, e você vai apertar uma vez, tá? Vai aparecer essa tela aqui. Você vai aqui, ó, no F1, deixa eu trocar a mão aqui. F1, onde está aqui, ó, a transmissão do canal, tá? Channel F1. Vou apertar aqui. Ele já vai aparecer essa tela aqui pra mim, tá? Quando você for fazer a configuração, provavelmente ele vai estar aqui, ó, no F10 aqui. Quando você for fazer a configuração, ele vai estar no General. Ele vai estar assim. Ou seja, você vai apertar as teclas, lá não vai sair som nenhum. Tá? Por quê? Tá nessa função aqui, General. Tá? Então é que você vai fazer. Você vai apertar o F10 para aparecer aqui, ó, Master Cabe. Tá? Aí ali já tá aparecendo ali, ó. Já começou a tocar. Ali tá tocando dois timbres ao mesmo tempo. No canal 1 e no 2, né? Tá o Rhodes e o Grand Piano, né, do Motif. Por quê? Porque aqui, ó, vendo? Right e o left. Deixa eu colocar o dedo aqui para identificar. Right 1, left 2. Tá? Se eu colocar através aqui, ó, dos cursores. Vamos lá achar os cursores. Deixa eu colocar de lado aqui o celular. Vai ficar mais fácil para quando eu mexer vocês verem. Então aqui, ó, esse botão que é o mesmo para transpose, tá vendo? Olha o que ele vai fazer. Eu vou apertar aqui, ó. Tá vendo? Ele vai descer para baixo, ó, no sinalzinho de mais. No sinalzinho de menos, ele vai subir, certo? E esse no transpose. Aqui embaixo aqui, tá? Nesse botãozinho aqui, onde está escrito, opa, deixa eu colocar aqui, value, tá? Ou para balanço também, tem muita função. Ele vai servir para mim alterar os canais ali, ó. Tá vendo no right, onde está selecionado? Eu vou apertar aqui, ó. Ele já foi pro 3, vou colocar aqui no 2, tá? Através aqui, ó, esse movimento aqui. Mesma coisinha, setinha demais, ele vai aumentar, vai diminuir. Se eu colocar o 3 aqui, por exemplo, o 2, eu já sei que tá qual ali? O 2, o canal 2 ali, ó. Deixa eu levantar aqui o celular. Eu já sei que tá o Rhodes. E o 3 tá o pad. E eu selecionei aqui, ó, o 3 e o 2. Ó, qual que tá tocando? O pad, que tá no canal 3. E o Rhodes,
tá no 2, certo? Eu quero selecionar, deixa eu virar aqui agora o celular. Eu quero selecionar o 1, que é o piano, e o pad. Quero colocar os dois aqui, ó. E vou tirar o loads. Então o que, que eu vou fazer aqui? Como eu sei que o pad está no 3 e o piano está no 1, né? Ó, o pad está no 3 e o piano está no 1. Então eu vou vir aqui. Deixa eu virar aqui para vocês verem no cursor. Então o que, que eu vou fazer? O 3 já é o pad. Vou deixar aqui. Vou no cursor aqui onde está o transposer. Vou abaixar aqui no left, que é onde está o Fender Rhodes, e vou colocar o piano. Ou seja, eu vou descer aqui, né, na value, e vou selecionar o 1, que é onde está o piano. Tá, agora eu vou voltar para lá para vocês verem, ó. Agora eu vou voltar para lá. Agora qual que está selecionado? Tá, o piano e o pad. Tá bom? Vocês não vão dar pra ver muito, porque as caixinhas aqui é muito fraquinha, tá? É só pra demonstrar pra vocês aí. Tá? Um vídeo bem curto, rápido, pra você ver aí as configurações. Tem outras coisas fantásticas que esse teclado faz, que é o vocalizer, né? Que eu posso configurar aqui também, selecionar. É muita coisa que dá pra fazer. Tá bom? Aí, vocês se inscrevam no canal aí, né? Eu vou fazer um vídeo aqui, ó. Também só sobre os acordeões, né? Eu vou fazer um vídeo atualizado dos pianos dele, tá? Que tem muito piano. Mas, ó, vou colocar aqui no piano, ó. Esse aqui são os pianos dele. É pianos elétrico, tá? Aqui para vocês verem. E esse aqui é uma das funções. Aí tem outra função aqui que eu vou colocar outro tipo de piano aqui para vocês verem, ó. Tá vendo? Esses aqui já são pianos editados, tá? Olha os pianos elétricos dele aqui, ó. F1 piano, monstro de timbres, tá? Rhodes, DX piano, monstro, tá? Eu tô dando uma pincelada aqui rápida aqui para vocês verem, ó. Os acordeões, enfim, tem outros aqui, ó. Vintage, é muita coisa aqui, tá? Então fica assim, pro vídeo não ficar muito extenso. O interessante mesmo, eu queria só passar aqui pra vocês a questão da configuração, tá? Do teclado aí, tá bom? Então, espero que tenha ajudado aí, tá? Deus abençoe vocês aí, uma ótima noite, se inscreva no canal e dá uma curtida aí pra ajudar nós aí. Valeu!